Sérgio! É, tô aqui no serviço. Sim, Sérgio. Não, não, a sala não gostou da cor? Então, eu sei que era pra pintar, sua mulher pediu pra pintar de roxo, mas eu achei que roxo é uma coisa meio, ia ficar meio esquisito, né? Uma cor assim meio arrupiante, né? Chegar em casa com aquela cor e eu resolvi pintar de amarelo. Não, eu sei, Sérgio, que tem que ser o gosto do cliente, mas eu achei, fica meio fora do contexto, mas não, tudo bem. Não, tudo bem, eu vou aí refazer o serviço, fazer conforme o senhor quer, então, dessa cor roxa aí, tá bom. Bom, de qualquer forma, eu acho que o amarelo vai ficar mais bonito do que ele, mas tudo bem, eu vou fazer conforme o senhor quer. Tá bom, senhor? Tá bom, tchau. Fique com Deus, viu?